E os vereadores de Araçatuba aprovaram ontem à noite as regras que regulamentam o serviço de transporte por aplicativos na cidade. De maneira geral, gente, quase nada mudou em relação às regras nacionais. Motoristas do aplicativo acompanharam de perto a votação do projeto que criou regras para o serviço em Araçatuba. A preocupação era por conta dos artigos que previam a cobrança de taxas por parte da prefeitura, a exigência de 3 anos de habilitação definitiva, além da equiparação das taxas pagas por taxistas da cidade. Depois de muita discussão, os 3 artigos foram vetados. Sem os pontos polêmicos, os vereadores aprovaram por unanimidade o restante do projeto. Em tese, a cidade precisa aceitar o aplicativo, precisa que as pessoas, que o poder legislativo e a população aceite que o aplicativo venha para cá, que possa ver o teu serviço de Uber aqui, né? Essa é a finalidade de uma Câmara Municipal, para que diz, seja bem-vindos, venham para cá, vamos trabalhar, nós queremos o Uber. Seria basicamente isso aí. E taxar algumas questões que são de interesse local. Agora, quem trabalha com o aplicativo vai precisar ter carteira de habilitação B ou superior, estar em dia com o seguro que cubra acidentes a passageiros e não ter sido condenado por uma série de crimes, entre eles sexuais e dirigir alcoolizado. Estamos muito satisfeitos. E assim, basicamente, o que a categoria pediu foi atendido pelo poder público. A gente não estava contra a regulamentação do Uber, mas sim a gente estava contra a taxa que poderia ser cobrada, porque a gente precisa e tem que correr direito no município, com certeza. O serviço do Uber começou a funcionar em Araçatuba no mês passado. Ele já é permitido em todo o país por meio de uma lei federal. Cabe então aos municípios a criação de regras para o serviço. Agora, para que as normas comecem a valer de fato, o prefeito precisa sancionar a lei, o que deve acontecer até o fim do mês de maio. Tem que regulamentar, né? Porque aí eles não têm problema. Tudo legalizado é melhor, né? Por quê? Porque a gente é uma segurança a mais para as pessoas que estão usando.